Olá, eu sou Eliezer Santana Júnior, jornalista do Centro de Pesquisa, Inovação e Difusão em Neuromatemática, o CEPID Neuromate. Hoje continuamos falando sobre a lesão do plexo braquial, só que dessa vez o tópico é dor. E para isso temos uma entrevistada mais que especial, é a Fernanda Torres. Ela que é médica fisiatra com doutorado em ciências biológicas e atualmente é pós-doutoranda no Laboratório de Neurociências e Reabilitação da UFRJ. Fernanda, é um prazer tê-la aqui nesta entrevista. Olá, Elisa. Boa tarde. Eu que agradeço o convite. Um prazer enorme estar aqui. Vamos tentar responder aí essas perguntas, esclarecer esse assunto que é tão importante entre as pessoas que sofrem esse tipo de lesão. Fernanda, a lesão do plexo braquial, ela atinge diferentes regiões do braço, né? E falando ainda em dor, né? A dor no ombro é diferente da dor no cotovelo, por exemplo, ou no punho? Sim, a dor pode se comportar de maneiras diferentes, assim, em termos de prevalência, né, ou seja, de locais em que ela acontece com maior frequência, a gente observa que quem tem a lesão de plexo braquial apresenta com uma maior frequência dor na mão, né, na região mais distal, na região mais longe, né, da origem do plexo braquial. Isso aí, mais de um terço dos pacientes tem essa queixa de dor na mão especificamente. Agora, ela pode acontecer sim em qualquer região aqui do membro superior, né? Aqui no ombro, no braço, no antebraço, no cotovelo, punho e na mão. E aí ela pode se comportar de maneiras diferentes, né? E isso vai depender bastante do nível de função que o paciente, né? Que a pessoa que sofreu a lesão de plexo tem. Então, se ela ainda tiver algum resquício de função motora e função sensitiva na mão, isso vai ser diferente, o comportamento da dor vai ser diferente do que se ela tiver nenhuma função, né? Agora, o que é mais interessante é que essa dor ela pode variar. Às vezes a pessoa que não tem nenhuma função, que teve uma lesão total do nervo, né? E, portanto, não tem mais movimento nem sensibilidade na mão, ela acaba tendo uma dor mais intensa, uma dor mais difícil de ser tratada do que a pessoa que ainda tem algum resquício de função, né? Essas informações que chegam no cérebro, né, a respeito do membro que está ali, parecem que de alguma maneira amenizam um pouco a intensidade da dor. E a gente observa que quem não tem nenhuma função, né, quem perdeu completamente a capacidade de mover ou de sentir as sensações no membro, parece que tem uma dor de intensidade maior. E aí vai variar conforme a altura da lesão, né? Tem gente que tem a lesão mais alta e aí acaba tendo uma perda de função em ombro ou no braço. Quem tem uma lesão mais baixa acaba tendo uma perda de função mais em direção à mão. E aí a localização da dor vai depender da localização da lesão. Interessante como a lesão do plexo braquial ela é diferente em cada região do braço. Mas, por exemplo, quando tem uma mobilidade, né, uma movimentação, né, dessas regiões do braço, né, a dor pode ser maior, assim, que intensidade, né? Ou seja, esses movimentos, assim, do dia a dia, do cotidiano, elas podem piorar a dor? Aí vou voltar aqui para aquela questão do tipo de dor, né? Quando a gente falou daquele primeiro tipo de dor, a dor noceptiva, né? Que é a dor que está nos tecidos, né? Esse tipo de dor sofre uma influência maior do tipo de atividade, né? Então, se você tem uma dor, por exemplo, de origem muscular, como se a musculatura estivesse sobrecarregada, um excesso de atividade pode piorar esse tipo de dor. Agora, pensando do ponto de vista daquele segundo tipo de dor que eu comentei, que é a dor neuropática, aí a gente não veria tanto esse tipo de relação. E aí é um pouco assim, o que veio primeiro, o ovo ou a galinha, mas a gente percebe que quem movimenta mais parece que tem uma diminuição da intensidade de dor. Agora a gente não sabe se é
a diminuição da atividade, o aumento da atividade que melhora a dor ou a melhora da dor que permite uma maior atividade? Isso ainda é uma pergunta que a gente ainda não tem uma resposta muito clara. De qualquer maneira, a gente tenta incentivar, né, a atividade, mesmo que mínima, mesmo que residual, porque a gente entende que isso tem um benefício para a melhora da dor, para o tratamento da dor. Então, a gente pode afirmar que a dor é um problema para todos os pacientes da lesão do plexo braquial? Quase todos. Ela é extremamente comum. A gente tem uma estatística básica aí que em torno de 70% dos pacientes com lesão de plexo braquial sofrem com algum tipo de dor, né? Então, é mais que a maioria. Agora, a intensidade de dor pode variar bastante, né? Desses 70% aí que sofrem com dor, 70% parece ter uma dor que é desse tipo neuropático, né? Ou seja, essa dor mais difícil de tratar, porque é a dor que vem diretamente do nervo, né? E dentro desse grupo aí, a grande maioria tem uma dor de grande intensidade, né? Então, assim, a pessoa que sofre uma lesão de plexo braquial e que não sente nenhum tipo de dor, infelizmente ela faz parte de uma minoria, né? A grande maioria dos pacientes vai enfrentar esse tipo de sintoma. E para os pacientes enfrentarem de frente essas dores provocadas pela lesão do plexo braquial, quais os tratamentos, né, para a melhora dessa dor? A gente tem algumas alternativas, Eliezer. A gente tem um desafio grande, né? Esse é um dos sintomas mais difíceis de administrar e um dos sintomas que acaba trazendo maior piora de qualidade de vida, né, para quem sofre esse tipo de lesão. Então, a gente tem algumas opções diferentes de tratamento. Isso vai desde de uma boa programação do tratamento cirúrgico, né? No momento mais inicial da lesão, o neurocirurgião ou o cirurgião ortopedista ou o cirurgião de trauma, que geralmente atende esse tipo de lesão, ele já tem que ter uma visão ali nesse primeiro momento relacionada à dor. Então, diferentes técnicas cirúrgicas podem resultar num prognóstico diferente lá na frente, né? Diminuindo ou aumentando a chance da pessoa desenvolver a dor crônica. As outras possibilidades de tratamento, uma vez já, né, tendo desenvolvido a dor, dizem respeito, primeiro, uma estratégia medicamentosa, que não é simples, né? não é uma dor fácil de se tratar. Ela não se trata com analgésicos comuns, né? aqueles remédios que a gente usa para uma dor de cabeça, para uma dor de dente, né? Para as dores que a gente tem no nosso dia a dia. Né? Esse tipo de medicação não atua na dor pela lesão de plexo braquial. Então, a gente precisa de uma classe de medicamentos mais potentes, né? Que vão tratar a intensidade da dor de maneira mais eficiente. Muitas vezes a gente precisa recorrer a medicamentos de ação central, que a gente chama, né? São os remédios controlados, né? Remédios que têm ação no sistema nervoso central. Essa classe de remédios, e aí a gente tem algumas opções, né, dentro desse grupo mais amplo, parece atuar melhor para controlar essas dores, especialmente a dor do tipo neuropático. Obviamente não posso deixar de falar, porque são estratégias também um peso muito importante da fisioterapia e da terapia ocupacional, né? São as estratégias que vão atuar ali mais através de meios físicos e principalmente através do movimento, né? E que também tem uma função muito importante no controle da dor. E finalmente, não posso deixar de falar que por se tratar de um problema que é um problema crônico, né? Um problema que traz intenso sofrimento, né, para quem enfrenta, que tende a se arrastar durante anos, né, que traz incapacidade para a vida da pessoa, é muito importante sempre que a gente tenha a presença de um acompanhamento psicológico, né, um acompanhamento psicológico para as pessoas que têm a dor
de grande intensidade na lesão de plexo braquial também tem um papel importante, não só para manejar esse aspecto do sofrimento, mas também para trazer alívio na intensidade da dor. Então, como você vê, a gente precisa, na verdade, de uma equipe interdisciplinar, né? A gente precisa de médicos cirurgiões, médicos clínicos, fisioterapeutas, terapeutas ocupacionais, psicólogos, todos atuando de maneira conjunta para a gente tentar ter uma sinergia nesse tratamento e controlar o máximo possível a intensidade da dor, garantindo uma maior qualidade de vida para quem enfrenta esse problema. E profissionais cada vez mais unidos para ajudar pacientes com lesão no plexo braquial. Fernanda, foi muito esclarecedor te ouvir, né? E espero que essa entrevista traga respostas para diversos profissionais e pacientes com lesão no plexo braquial. Muito obrigado. Eu que agradeço, Eliezer. Então, sigo aqui à disposição. Qualquer dúvida, qualquer esclarecimento que precisar, estamos aí.